don't think that you know. I'm trying hard to show. These days it's hard to tell what's on your mind. Why don't you stop pretending like this is what we planned? I can see the end is coming down. And if I don't look back, will you let me get away? If I turn my back and walk, will you stay? Espero que vocês estejam todos bem, em casa, com saúde. Hoje já é dia 1º de dezembro e num piscar de olhos, daqui a pouco hoje é dia 31, né? Então vou começar a trazer aqui pra vocês esse mês um pouquinho mais de receitinhas que vocês podem levar aí pra mesa de vocês, tá bom? Nesses próximos dias, né, que vai ser festivos. Então, hoje eu vou trazer pra vocês um bolotone delicioso de fazer, muito facinho, tá bom? Eu já separei aqui todos os meus ingredientes, vamos fazer juntos na batedeira, tá bom? Vamos lá que eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha, já separei aqui, depois eu deixo na descrição do vídeo as quantidades, mas vou falar aqui também. 5 ovos, vamos precisar também de noz moscada pra poder ralar na hora, tá bom? Aqui eu tenho manteiga, 100 gramas. Uma xícara de chá de açúcar mascavo, uma xícara de chá de farinha de trigo. Aqui eu tenho uma colher de sopa de canela em pó, baunilha, fermento. Aqui eu tenho nozes que eu vou triturar, tá bom? Por volta de umas 100 gramas. E aqui eu também tenho pistache, olha, que eu vou também triturar agorinha mesmo. Olha, acabei de triturar no mixer, tá bom? Olha como é que fica. Deixei uns pedacinhos assim, pra ficar um pouquinho grosseiramente. Agora eu vou triturar o pistache.
É assim que tem que ficar, tá, gente? Ó. Tá? Olha, gente, aqui também eu triturei, olha, um pouco do pistache, tá bom? Depois eu deixo a quantidade tudo certinho na descrição do vídeo. Agora vamos começar aqui a nossa massa da batedeira. Vamos colocar aqui na batedeira os ovos. Vamos colocar o açúcar. E vamos bater até ficar bem espumoso, tá bom? Olha, gente, acabei de bater, olha, eu falei que é bem espumoso, né? Olha o ponto, tá vendo? Agora nós vamos colocando a manteiga. Ela é bem molinha, tá? Temperatura ambiente, ponto de pomada, sabe? Vamos colocando aos poucos e vamos bater, tá bom? It's been a long time since you've been around. Remember when we used to make the streets unsafe together, baby? We were young and foolish then. Oh, how I wish we could go back again. I've decided it's been too long, baby. Reaching out to touch your heart. Hope for a maybe. I get a one-way ticket down the memory lane. There are two hearts. Eu vou acrescentar canela em pó. Vou colocar uma colherzinha de sobremesa de baunilha. E vou ralar aqui um pouquinho de noz moscada. Bater mais um pouquinho agora. Já bati, ó, por alguns minutinhos. Agora eu vou peneirar aqui a minha xícara de farinha de trigo. Uma xícara. E vou colocar para bater só um pouquinho na batedeira, tá, gente? Depois a gente mexe na colher mesmo, porque senão pode embatumar, tá bom? Só um pouquinho. Olha, bati bem pouquinho, só por um minutinho mais ou menos. E agora vamos mexer aqui com a espátula. Olha como que tá bonito, gente. Limpa bem aqui as laterais, passa bem, né? Mexe levemente. Tá uma massa muito bonita. Deixa eu focar aqui dentro pra vocês verem. Gente, vocês não podem imaginar o cheiro que tá isso aqui. Que maravilha. Pronto, olha, bem mexidinho. Tá uma massa bem macia. Agora vamos acrescentando aqui as nozes trituradas. Aqui tem 100 gramas de nozes. É, forno pré-aquecido, tá, pessoal? Temperatura de 180 graus. Depende muito do tempo do forno. De forno pra assar, vocês fiquem aí de olho até que doure, tá bom? A casa toda esteja cheirando bolo. Agora, o pistache triturado, tô usando aqui 50 gramas.
E por último, uma colherzinha de fermento em pó, uma colher de sopa. Aí distribui bem. Tá prontinha a nossa receita. Agora eu vou passar para vocês os ingredientes para nós fazermos a cobertura, tá? Também é bem facinho. E ó, agora é só despejar aqui na forma. Ó, limpada. E aí vai arrumando. Deixa eu ver se eu não me atrapalho aqui com a câmera, porque eu sou canhota, né? Vamos lá, e é só derrubar agora, ó. Tá vendo? Aí você vai ajeitando. Tudo de bom, né, gente? Nossa. Olha, gente, limpei bem o bol, hein? Não quero desperdiçar nada dessa receita maravilhosa. Essas espátulas, gente, é pão duro, né, que chama. Gente, é muito bom você ter aí na cozinha de vocês, viu? Vale muito a pena, não pode ficar sem, faz falta. Aí você ajeita assim, olha. Vendo? Olha, dá uma batidinha. E forno. Depois eu falo pra vocês o tempo que foi aqui, tá bom? Enquanto o bolo vai assando, eu já vou limpando aqui a minha bancada. A louça depois eu lavo. Porque agora eu vou passar pra vocês. Deixa eu levar isso pra lá. Vou levar pra vocês o... cobertura. É bem facinho, gente. Aí vocês colocam as frutinhas pra decorar na finalização a gosto, tá bom? Aí vocês vão ver como é que vocês vão decorar aí. Usem a criatividade. Choveu hoje, hein, gente? Graças a Deus. Ah, eu só vou tirar mesmo a farinha assim que espirrou e depois eu organizo. Isso aqui também eu vou lavar. Vamos lá, fazer a cobertura. Agora pra cobertura, gente, nós vamos precisar de glaçuca, tá? Eu tô utilizando esse daqui, olha. E aí nós vamos colocar, aqui eu já coloquei uma xícara, são duas xícaras. Aqui eu tenho leite, 4 colheres de sopa e aqui uma colherzinha de manteiga, tá? Manteiga sem sal, hein, gente? Por favor. A ponto de pomada, tá vendo que ela tá quase derretendo, né? E agora vamos mexer até chegar ao ponto. Não pode ser ralo, tá bom? Porque eu quero ela firminha pra poder... colocar na cobertura. Então, eu quero ela firme. Eu não quero que ela penetre demais, sabe? Na massa do bolo, na cobertura. Eu quero que ela escorra e fique. Agora é só mexer bem para chegar no ponto. Troquei aqui o fouet por uma espátula pra mostrar pra vocês que se você não tiver o fouet, não tem problema nenhum, tá bom? Na espátula vocês conseguem chegar no ponto certo também. E é esse aqui, olha, gente. É isso aqui que eu quero, ó. Uma calda bem espessa, tá vendo? Prontinho. Já já vou mostrar pra vocês com o que eu vou decorar, tá bom? Mas antes eu quero mostrar uma novidade pra vocês que vocês gostam de ver, né, gente? Deixa eu guardar já esse açúcar. Ontem eu tava aqui arrumando esse armário. E aí eu vou mostrar pra vocês minha panelinha nova. Olha só, gente. Essa daqui. Deixa eu pegar.
Olha que gracinha, gente. Eu queria muito a amarela. E graças a Deus eu consegui. Olha que linda, gente. Essa daqui é tamanho 20. Ela tem um tamanho muito bom. Nossa, eu tô apaixonada por ela, gente. Eu amo amarelo. E eu tô pensando em fazer umas sobreposições aí, umas... uns composês, na verdade, né? Fica muito bonito porque elas são panelas de forno, panelas de fogão, panelas que decoram a mesa, né? Então vai ficar uma graça com alguns pensamentos aí que eu tô tentando fazer pra bolar pra esse mês de dezembro algumas mesinhas. Aquela azulzinha ali, eu não sei se eu cheguei a mostrar pra vocês. Essa daqui, ela é tamanho... ela é 18. Ela é um pouquinho menor. Acho que as demais vocês já conhecem. Ah, e peguei também uma grelha. Deixa eu mostrar. Nossa, essas panelas são muito pesadas. Essa daqui é a grelha que eu peguei também, olha. Olha, tem um tamanho muito bom, olha, gostei. Essa daqui é tamanho 26. E essa grelha você sobrepõe assim, olha. Você pode usar pra peixes, carnes, aves, legumes, sabe? E ela é vermelha. Olha que linda. Essa não é da Le Creuset, essa daqui é a Staub, ó. E depois pode fechar assim, olha. Ela fica fechada assim, tá vendo? Você pode guardar assim com a grelha pra dentro. Bonita, né, gente? Tô mostrando porque tem muita gente que gosta e pergunta pra mim das panelas. E essa daqui foi a última que eu peguei agora também. Como eu mexo muito com panela, né, gente? Nunca é demais, nossa. Eu amei ela. Acho que as demais vocês já conhecem. Tá quase completa a minha coleção já. Gostaram, gente? Vamos decorar o bolo agora. Olha, gente, já assou. Agora eu vou desenformar e vou decorar, tá bom? Someone did you wrong. I can see it in your eyes. It's like your fire is gone. Across your face, it is written across your face. If you wanna talk, I'm right here, not gonna leave your side. Just feel free to open up when the moment's right. Across your face, it is written across your face. If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave. I know you can be brave, brave, brave. I know we did you wrong, wish I could take your pain away. 'Cause I hate seeing tears streaming down your face. I know you're strong, won't feel this way for long, no. If you wanna go out, we can go out. We can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side. De receita, eu amei, gente, façam, é maravilhosa, super combina agora para esses dias que vem chegando de festa, tá bom? Para vocês colocarem aí bem decorado na mesa de vocês. Essas foram as frutinhas que eu utilizei, mas vocês podem usar que vocês quiserem. Eu queria a cereja, aquela que tem um cabinho, sabe? Mas eu não achei, daí eu deixei escorrer a calda dessa daqui e coloquei em cima para decorar.
Era bom as frescas, né? Mas eu não achei. Mas ficou bem bonito, né, pessoal? Vocês gostaram? É, não esqueçam de deixar o like, de compartilhar o canal. No próximo vídeo eu vou trazer... Vou pegar o nome de todo mundo, tá bom? Que me pediu beijos no meu último vlog. No próximo vídeo eu vou trazer pra vocês. É, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam que vocês que me seguem aqui no YouTube, eu vou deixar aqui embaixo... na descrição do vídeo, o meu Instagram pra vocês me seguirem por lá também, tá? Que eu posto foto no meu dia a dia, às vezes eu faço um pouco de story, assim quando vai dando. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog, dessa receita maravilhosa. Ficou super macio, com bastante sabor de especiarias essa massa, sabe, gente? Ficou uma delícia mesmo. Quem quiser depois comenta aqui pra mim, saber quem que fez. E se vocês gostaram, tá? E aos poucos eu vou trazendo uma receitinha aqui, outra colar, nesses próximos vídeos, que possam ser receitinhas que vocês podem colocar aí na mesa de vocês, de Natal, de final de ano, como vocês preferirem, tá bom? Eu fico muito agradecida por todo o carinho que eu tô recebendo aqui nos vídeos, por vocês estarem aqui comigo me acompanhando, estarem gostando. E é isso. Fiquem com Deus. Muito obrigada. Amo todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!